Também. Nem certeza. Pô, é bebê. O que eu tô fazendo aqui? Ah, lembrei. Lembrei o que eu tô fazendo aqui. Ai, ai. Olá, internautas e amigos da Extreme RPG. Sejam bem-vindos aí à gravação do mais um Background, né? Vamos conhecer mais um personagem muito legal, nível 10 aí. É Ladina Guerreiro, né? Ladina Patrulheira. Patrulheira, né? Tá participando dessa aventura da nova, a nossa nova narrativa aqui. Para segunda, quarta temporada da Extreme aí, da cidade aí. Guerra Sem Rei, né? Aonde que alguns personagens estão indo negociar com orcs ali, que estão próximo à cidade de Kaethryn, num conflito iminente de uma guerra entre o reino de Kaethryn contra o reino de Cornir, pelo capitão Lannison comandados aí. É uma intriga das antigas. Mas a aventura é muito legal. Um novo líder, né? Garrosh é um meio orc bruxo das antigas também. Vai mostrar todo o seu poder ou vai se aliar com os nossos jogadores. Quem vai decidir é os jogadores. Mas hoje vamos conhecer um personagem que estará nessa aventura, que é o nosso colega René. René, tá na escuta? Estamos. Boa noite a todos. Boa noite, René. Eu já vou lá direto para conhecer o René, porque o René já é jogador veterano, passou por umas aventurinhas aí no passado. René, me diz uma coisa, quem é o René aí pra gente poder conhecer melhor e você como jogador? Vamos um pouco mais, estamos. Como jogador, né? Eu comecei a jogar RPG já desde 2007, então já tenho aí 12 anos de RPG. Nossa. Desde o 3.0 e muita coisa. Você pegou lá do comecei... bom, então. 3.0 era legal. Foi. Até o 3.5, é. Chegou o 4. Exatamente. Ah, não, o 4 eu pulei direto, que era ruim demais. Nunca usei. Até hoje. Eu só uso as imagens do 4 e tirei a ideia do Reino Shire do 4. Achei legal, mas só isso. E aí eu comecei aqui na Extreme em outubro de 2017, joguei. Nossa, até... 2 anos? Uau! É, joguei mais ou menos até abril de 2018, dei uma paradinha e estamos retornando aí com força total. Chegou... para derrotar orcs ou fazer amizade com orcs. Me diz uma coisa, chegou a jogar online com outras pessoas ou presencial? Tem algum vício assim ou só foi online com a gente aí? E um pouco presencial, alguma coisa assim? Já joguei em outras plataformas. Já joguei pelo RRPG. Como é que foi lá? Coisas mais... Foi interessante. Ih, é bem, interessante? É bom ou ruim? É mediano. Dá pra passar o tempo, mas não dá pra dedicar muita coisa. Dá pra passar o tempo e dedicar muita coisa. Perfeito. É. Tá. Atualmente eu jogo presencial numa mesa já há 3 anos que eu sou lá. Eu sou um paladino nível 15. Ai, que saudade presencial. Ai, paladino é bom bicho roubado, meu Deus do céu. Mas é isso aí. E me diz uma coisa, vamos falar então da Jade, dessa Ladina Patrulheira nível 5. Antes de tudo, qual o teu background, teu personagem? Você tá vindo com uma raça que não é muito usada, mas eu acho ela muito divertida. Conta um pouco dela. Eu tava olhando, na verdade, eu creio que eu fui um dos que estreou essa raça já. Foi. Na Extreme, né? 2 anos atrás, foi sim. Eu estreiei, e aí até a negada, pô, viu a foto, cara, foto legal, e etc, etc. E muita gente começou a ver o livro, interessado também no livro. Ela é uma tabaxi, ela é caçadora de recompensas, então... Se ela tá indo pra lá é porque com certeza tem uma recompensa boa sendo oferecida pra ela. É uma tabaxi fêmea, né? Vamos dizer assim, né? Ela. Tabaxi fêmea, é. Ela gosta muito de quando encontra humanas que são bonitas, ela fica com inveja das humanas. Fica querendo ter o cabelo liso, que nem um delas, querendo ser loira. Sim, e tal. E morena, a gente tem uma morena mora. É, porque como ela é mais feral, ela tem um tipo mais feral, mais selvagem, ela vê a delicadeza e fica se admirando. Por que que ela, todo mundo tem e ela não tem? Né? E o desenvolvimento, o background dela, como é que tem algum. Teve alguma narrativa interessante? Você preferiu deixar mais na surdina? Como é que foi essa parte? Teve. Foi a primeira mesa que eu joguei, foi com o Mestre Anderson. Só que antes de adentrar nisso, eu vou falar que ela tem também
é um defeito. Toda vida que ela foge, existe um tique nervoso dela que atrapalha ela a se esconder. Toda Aí, vida, da vez que ela toda foge. vida, aí tem que fazer um testezinho aí de sabedoria aí. Boa, boa. Senão fica, é o chamado pulguinha. O pulguinha fica mordendo a orelha dela e esculhambando ela. Só que na verdade é tipo a esquizofrenia dela. Mas no passado da Chad, ela tem alguma coisa misteriosa pra gente conhecer, não? Tem isso, tem a questão que a vilarejo dela foi varrido por um tsunami gigante e ela perdeu os irmãos. Ela almeja encontrar algum deles, mas não sabe se eles estão vivos, nem gasta o tempo dela procurando. Ela almeja encontrar, mas não procura. Ela é prática, isso é bom. Demais. Mas essa raça que você pegou para interpretar, ela tem alguma qualidade específica que te chamou a atenção, René? Tem. Tanto lá, mais pela questão felina, né? Porque ele é uma personagem mais felina. Ela tem a questão de se move muito rápido. Ela pode dar um dobro movimento durante a ação de movimento. Sem dar dash, sem gastar ação bônus, nem ação padrão. Ela pode correr 2 vezes mais rápido. Ela tem escalada natural. Eu já vou te perguntar, se ela virar monge, então ela vira The Flash. Com certeza. Com certeza. Lá vai eu me incomodar com. Mas não tô pra jogar de monge, não, provavelmente. Alguém vai inventar. Pode apostar que vão inventar esse monge com essa praga aí. Não, inventaram. Não sei se você viu, tinha um jogador chamado Milau. Milau. Ele morreu. Eu me Morreu, é isso produzi. mesmo. Morreu o Milau. É, morreu. Mas E contando da aí. Jade, da tua última aventura com ela, você teve A finalmente última do aventura dela Anderson. foi com o mestre Anderson jogando a Gangue de Felinta. Foi muito divertido. Maluca, maluca. Uma maluca. Com um grupo bem diversificado, várias raças bem diferentes. E nomes também bem diferentes. Tinha um feiticeiro Tiefling com o nome Daburá. Dá buraco, é bem isso aí. É, tinha um Drow que era muito louco, que era arqueiro, mas queria ser tanque. Cara, não era esse que matava vocês? Eu que matava vocês, eu tinha que queria matar. Jogava Esse foi o pra matar. que entrou numa casa de onde tinha 12 inimigos, ele entrou pela porta tacando pau, né? Vamos aqui. Morreu. Ai, ai. Não conta, não conta. Essa história é boa pra contar, Pois conta é. aí. Você Mas tá foi muito cheio de história interessante. A pra gente contar. aí nessa, né, durante essa gangue de Felinca, teve duas plot twists. O grupo sempre se reunia em uma taverna afastada na cidade para poder discutir os planos. Aí a taverneira era, na verdade, a líder da gangue de Felinca que a gente estava matando. Batada, eu vi a E aí aventura, muito boa. ela vendo toda vez que a gente voltava conversando sobre os capangas dela que morriam, e a gente trazendo espólios, ela começou a assimilar: ah, então são eles que estão matando meus capangas. Foi lá e na surdina à noite soltou uma bola de fogo no grupo, o grupo foi caindo um por um. Só que a gente conseguiu derrubar ela. Quando a gente derrubou ela, o nosso contratante apareceu e derrubou o último aliado nosso, dizendo que queria que ela fosse libertada, porque ele ia usar ela como um meio de ascensão na cidade, porque ele capturou ela, e ia botar a culpa no nosso grupo por ter matado ela, ou por ter derrotado ela, porque ela tinha influências na cidade. Boa. Aí eu não aceitei, eu tava com ela nas minhas mãos, a loirinha nas minhas mãos, e aí eu fiz uma jogada política com ele, e se ele libertasse meus aliados, eu iria libertar ela. Ele não concordou, porque ele queria que a gente fosse preso. E aí eu não ia ser preso de jeito nenhum, degolei a loirinha e parti para um X. Ele pegou e degolou o jogador e a gente partiu pro X1. No X1, Você ganhou. ele era atirador, e aí minha primeira ação foi roubar a munição dele. Não, tem coisa Aí numa acabou. aventura que o do jogador tira. Sabe aquela ideia que o cara tira numa hora assim, pô, vou roubar a munição do cara, acabou. É. E aí resultou eu saindo da cidade levando
todo o produto dessa gangue, que eram produtos ilícitos, de armas ilícitas. É, como eu derrubatei os dois principais antagonistas, a parte nobre da cidade ficou procurando minha personagem, por ter matado o nobre e por ser o suposto líder da guilda que fugiu, que nunca souberam que era o líder de verdade. Então acabaram ligando que era minha personagem, E tu sendo que não largou é. teus parceiros pra morrer lá. E aí eles morreram lá, com o tempo que eu lutei com eles, eles foram falhando nos testes e morreram. Infelizmente. Não, boa. Aventuras na Extreme RPG são algumas muito fora do comum. Foi muito boa e os jogadores ficaram com raiva de mim. Acontece, acontece. Enel, Mas querido. O querido. eu não tenho tendência a jogar contra jogadores, Foi porque a foi diante da situação. situação mesmo. É a A situação. aventura tá lá na Extreme. É gangues da. Como é que é? Gangues? Gangues de Felimper. Gangues de Felimper. Mestre Anderson. Muito bom. A gangue de Felimper. E Muito o boa. que a gente pode esperar da Jade aí pra esse futuro? Que ela tá num território hostil agora, no meio de uma guerra com orcs. O que você pensa no desenvolvimento do teu personagem? Ela é uma ladina de nível 5, patrulheira de nível 5. Quando você montou essa build pra ela, você teve alguma coisa especial pensando já no futuro dela? O que você bolou aí? Alguma coisa pra essa Eu montagem do personagem? bolei que ela tem, como Ladino tem muito skill e o background tem muito skill, ela tem um viés de infiltração por meio de social, né? Persuasão, mentiras. Ela é treinada em kit de disfarces, tem magia de disfarce. Então ela pretende mesmo chegar sempre conversando e se não der, ela é boa na porrada. Por isso que tem a build. Se na conversa não vai, vai na flechada. Boa, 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 boa. E me diz uma coisa, nessa tua confusão, você montou alguma estratégia pro teu personagem pra sair correndo da confusão? Essa é do Bobo? Se der merda, é quadromover. Dash, double move e dash com a bônus do Ladino. Renê, me diz uma coisa, com você que já é um jogador que veio, voltou, depois acabou voltando, né? O que que você pode dizer da Extreme RPG nesse período aí que você. Foi difícil voltar a jogar com a gente? Não, foi bem, todo mundo é muito acessível, tem muita mesa. Muito mestre, muita gente boa, as mesas são boas, bem interpretativas. E o único problema era realmente eu. A maioria das mesas é horário muito tarde. E eu tenho que acordar muito cedo, se eu dormir mal, eu não produzo. Então eu só posso jogar nesse horário aqui de 8 à meia-noite, E basicamente. a Extreme incentiva você a ficar rico e virar nosso patrocinador um dia. Então vai estudar, garoto. Ganhe dinheiro. De novo. De novo. Fica a dica, né? Fica a dica. Renê, Fica a dica. boa sorte para você nessa aventura aí. Bom desenvolvimento para você, para Jade. Sabe, você já deve estar imaginando que eu vou shippar. Eu vou shippar a Jade com a Nora. Já tô vendo a minha ideia pro casalzinho ali, ó. Pode ser, mas eu creio que é mais fácil ter uma bela amizade. Uma amizade do caralho. Não é possível ter. Boa sorte pro teu personagem aí, tá? Bom desenvolvimento. E a gente acaba vendo aí a Jade nas mesas do Aventura Orc. E Algumas vezes. eu quero dar um recado para você como mestre, que eu já adquiri a experiência de que eu jogo com o que o mestre me der. Boa. Se tiver, eu só grilo um pouquinho, se tiver tudo dentro da regra, também tá beleza. Mas eu nunca chamo a atenção antes. Mas a primeira frase que você falou, se for em prol da diversão, eu sou a favor de passar por cima de qualquer regra. Ah, não, não. O objetivo sempre da minha mesa, pelo mesmo, é todos se divertirem, porque numa mesa de mestre, jogador ou numa narrativa, né? Não tem graça jogar que todo mundo fica com B. Isso, apesar de eu adorar ver o jogador morrer, eu não mato ninguém de propósito. Sempre tem, Não, né? jogador só morre por vacilo. Pois é. Como por exemplo, entrar numa casa com 12 inimigos. É. E detalhe, tá gravado isso aí, tá gravado isso. Tá gravado, né? Não é conversa não, ocorreu de verdade. Boa sorte pra Jade aí, até a próxima, tá? Obrigado, JJ. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Ai, ai, pessoal, deixa seu like, deixa seu curtir. Isso aí foi o personagem do René, a Jade.
A misteriosa. É felina a raça, né? É, Tabaxi, felina. Da baixia lá, né? Pra quem gosta de ver aí, One Piece. Lembra a Chitara do Thundercats? Chitara, isso aí, Chitara do Thundercats. Eu já vou além, eu vou no One Piece lá, aquele bichinho lá que tem os chifres na cabeça lá. Isso, que eu me esqueci. Por aí. É por aí, o One Piece é mais moderno, a gente nem sabe que é Thundercats, cara. Vou assistir Thundercats, porque todo mundo tem que ter essa cultura na sua vida. Ah, teria, cara. Teria, é verdade. Thundercats! Pessoal, Guerra Sem Rei, Reino Shair, o novo líder, aventura orca aí com os jogadores aí defendendo o Reino de Catherine. É que você RPG com vocês, até a próxima. Valeu! Ah, mas imagina assim, o cara entrando com o arco e flecha. Ele atira um e vem os 10. O Anderson deve ter atacado com todos juntos, né? Imagine. Mas rapaz, o Anderson matou o cara logo, mano. Como é isso? Aí o cara chega, depois o cara joga uma mensagem privada. O mestre Luiz, o quê? O mestre Anderson me matou. Como ele te matou? Oh, eu entrei na sala com 10 caras e ele me matou. Cara, a gente tinha feito o plano bem direitinho. O plano era o seguinte: a gente chegou e neutralizou os dois caras que estavam de guarda do lado de fora. Aí eu falei o seguinte: ó, eu vou escalar aqui a casa, vou afastar o telhado furtivo e vou ver quantos tem lá dentro. Pra depois entrarem. Isso, não, aí a gente ia trancar a porta, sei lá, por fora, e jogar óleo e tacar fogo por dentro. Pô! sempre tem. Aí o cara, não, vamos entrar logo aqui, pá, e já cai logo lá dentro, ah, vai pra casa. Cara. Pessoal, fica essas aí. E outras histórias só na Extreme RPG. Tchau, tchau. Abri um bloco, eu e minhas histórias de morte. Aí, ó. Pode abrir. Mas eu tenho muitas ideias minhas, muito criativas.